Hoje, sábado, está de volta e direto para a central do telespectador. É isso mesmo. E olha só, gente, eu vou dizer uma coisa aqui. Na semana passada, nós colocamos na nossa fanpage duas fotos de looks que eu usei aqui no programa. Looks da Dumbler. Um de manga curta e um de manga comprida. Aí, a Lia Santos, olha a foto da Lia aí, ó. Ela acessou a nossa fanpage e disse assim que eu tenho que usar mais roupas de manga comprida porque eu fico muito charmoso. Ô, Lia, um beijo pra você. Hoje tá de manga curta porque tá calor. Mas de vez em quando a gente coloca uma manga comprida também. Ela fica charmoso. Um beijo pra você, Lia. Obrigado pela sua audiência. Agora tem o Miller. Coloca a foto do Miller Fernando. Olha o Miller, gente. Ele é de Macaubal. E ele quer que a gente vá pra Macaubal fazer um talk show de rua. Porque segundo o Miller, em Macaubal tem figuras muito engraçadas, muito curiosas pra gente entrevistar. Então já vai reunindo a galera, Miller, vamos agendar uma data, quero entrevistar você também aí em Macaubal. Obrigado pela audiência. Agora tem a Luana. Olha a Luana Santos, gente. Ela mandou uma mensagem pra gente dizendo que ela tá sempre ligadinha aqui no SBT Interior, aqui no Hoje Sábado, acompanhando o nosso programa e que ela queria muito aparecer aqui no Hoje Sábado. Então olha só, tá aparecendo já. Olha só você, Luana, aqui na central do telespectador. Obrigado pela sua audiência, ok? E é o seguinte, se você quiser participar da central do telespectador, é só acessar a nossa fanpage, deixar o seu recadinho, o seu vídeo, manda o que você quiser que a gente mostra aqui no programa, ok?